Espera, é melhor desligar a luz também, né? Desligar a luz. É o hand spinner da balada. Robert Valzeira. Aí aperta aqui, aperta aqui. Aperta aqui e... Olha que maravilha. Apertei, apertei, apertei. Vou só mudando os modos. E não quero que ele pisque. Olha aí. A modinha, velho. No meu tempo era bate-bate, ioiô. Agora é o tal do hand spinner, velho. Aperto só um. E agora vamos ver por dentro como é que é essa parada. Vamos ligar a luz aqui. Beleza. Ele solta essa bolinha aqui, ó. Puxei aqui. Ó, essa peça que pisca. Pisca, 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 pisca. É a pecinha que pisca. Olha aí. Vamos dar um foco aqui. Como é que é por trás? Você viu ele por trás aqui já ou não? Só assim. Só assim. Será que ele sai? Pecinha? Eu posso fazer uma ligação aqui? Pode fazer aí, de boa. Ah, tá. Tem uma bateria aqui, ó. Uma bateria. E aqui tá os comandos. Ó, o botão tá aqui, ó. Aperta o botão. Tem o controle, ó, do pisca. Tá vendo? Aqui desligou. Oi, apertei. Desliguei. Voltando aqui pra ver a questão do hand spinner. Tá vendo? Ele solta essa peça aqui, ó. Tá vendo? Tem um controle. Tem um botão aqui que você aperta aqui, ó. Você controla o pisca dele, ó. E aqui dentro tá a grande maravilha que faz ele piscar, ó. Você aperta uma vez, ele pisca. Rápido, no caso. Você aperta uma vez, a outra vez ele aperta, ele pisca um pouco mais lento. Aperta uma vez, ele pisca mais lento ainda, mais lento ainda. Apertei de novo, desligou. Apertei uma vez, pisca rápido. Vai diminuindo a velocidade de acordo com eu vou apertando o botão. Beleza. Vamos colocar de volta aqui. Ele é guardado desse jeito aqui, ó. E ele faz esse efeito bacana aqui, ó, de piscar. Coloquei aqui, vim aqui, coloquei de volta a pecinha, ó, já tá funcionando, tá vendo? Esse foi o vídeo do hand spinner, só mais uma curiosidade pra ver como é que era por dentro, a parte eletrônica dele. É a nova febre do momento aí que o pessoal endoida nos head spinner. E o vídeo de hoje é isso. Não se esqueça de se inscrever no canal, compartilhar, clicar aí. Eu sou o Douglas, do canal Douglas EPJ Informática. A gente se vê na próxima. Um agradecimento especial ao Robert Val, que emprestou o hand spinner dele, ó. Dizer que já tá viciado já. Olha aí que maravilha. Será que deve fazer uma manobra de uma mão pra outra? Vamos ver aqui. Oh, oh, oh. Isso aí, valeu.